Ok, stand by, here we go. Nos filmes, cada detalhe, por menor que seja, é projetado para dizer alguma coisa. E desde que eu era pequeno, sou obcecado em descobrir mais. Eu quero ver primeiro. Qual é? Eu sou Dan Lanigan e passei a vida inteira colecionando peças dos meus filmes preferidos. Agora vou procurar aprender mais sobre as peças dos filmes da Disney que eu amo. Essa é a túnica icônica do Capitão Jack. Ele arrasa com esse figurino. O verdadeiro Codalis. O quê? Isso é bem mais do que adereços e figurinos. Essa é uma verdadeira relíquia do cinema. É, sim. Igual a mim. Estes artefatos históricos ajudam a contar a história de como esses filmes foram feitos. É história. É a minha infância todinha. E como fã. Tá com seu cheiro? Sem comentários. De alguma forma, eles fazem você sentir como se fosse parte daquela história. Isso é o que eu tô pensando? O baú azteca original que foi usado no filme. Uau. Esse é um de dois insetos de stop motion. Tá muito mais leve. Isso é incrível. Sem dúvidas, uma das peças mais bonitas que eu já vi. Ah, vai ser um filme de pirata. Você volta no tempo. Vocês criaram um mundo que vive e respira. Nenhum filme jamais havia tentado algo assim. Era o trabalho dos sonhos. Penso nisso todo dia.